Checando comunicação. Tá me ouvindo, Lewis? Vamos devagar. Quero chegar ao sinal em um só pedaço. Se você quer um pedaço, força. Eu tenho que mostrar pra você. Só com o microscópio pra achar isso, Heist. Certo, já chega. Foco no que vamos buscar. Não quero erros. Aí está você. Foster, Biggs, fiquem de olhos abertos. O sinal tá ficando mais forte aqui. Você acha que pode ser grande? O jeito que portaria essa
seu palpite vale tanto quanto o meu. Achei que você adorava esse tipo de coisa. Você não tá me ouvindo. Só me preocupo com o que está na minha frente. Vamos em frente. Temos o sensor. Isso vai nos levar até lá. Não se preocupe. Se for um sinal de socorro, já morreram faz tempo. Significa que temos direitos de salvamento pelo que acharmos. Encontrei uma passagem, tô verificando. Aí você espera mais. Luiz, você já conseguiu decifrar o sinal? Que bom. Se é um mistério, é desconhecido. E se é desconhecido, pode ser valioso. Este pode ser o nosso maior
Pode ser. Fiquem aí. Acho que encontrei algo. Achei uma fenda na rocha. Esperem, vou explodi-la. Vamos em frente. Sigam. Mais por aqui. Me deu um impulso.
diabos você acha que vai achar aqui, mano? Algo grande. Uma abertura em frente. Oh, meu Deus! Puta merda. Cuidado com o que toca. Eu não quero danificar nada. Que é demais. Quantos anos você acha que isso tem? Uma cabine? Então isso seria uma nave. Acho que encontramos o nosso prêmio. Ei, silêncio! Que foi? Você acha que vamos acordá-lo? Desculpa aí, colega. Chega! Estamos perdendo tempo. Vasculhe o local. Marlon, é forma de vida. Agora é propriedade nossa. Direitos de salvamento. Temos que fazer a reivindicação antes de qualquer um. A Nesidora não está preparada para algo tão grande. Vamos levar o que der e voltar depois. Vasculhe o local. Estou vendo. Troca. Se eles estiveram aqui antes de nós, por que não há registros desse lugar? Bem, se eles estão vivos, já era o nosso salvamento. Vamos descobrir. Eu vou encontrar o sinal e desligá-lo. Não quero que ninguém mais ache esse lugar. Foster, Heist, verifiquem a caverna ali embaixo.
sei o que aconteceu, mas o sinal parou de transmitir. Você tem que ver isso. Estou indo.
saber tudo. Onde está sua nave? Se romper um segundo e meio da ligação, quais são as códigos das traseiras do automático? Se quiser saber mais, tem que retirar a nave aqui. Sem chance, seu amado. Sempre que isso funcione. É um animal. Animais têm medo de fogo. Espero que esteja certo. Tenho um plano para prendê-lo. Pegue um vagão de transporte e encontre Ricardo na torre Sistec. Eu vou coordenar daqui. Acabei de examinar um paciente com... Bom, nunca vi nada igual. É um tipo de parasita desconhecido. Fiz uma busca rápida do nome que me deram e não tem ninguém registrado com esse nome em Sevastopol. Eu acho que ele chegou a bordo recentemente. Você sabe de alguma coisa sobre isso? Não faço ideia do que o Sinclair e os homens dele estavam fazendo, mas isso deveria ter aparecido durante a quarentena. Quem sabe o que mais eles deixaram passar?
paciente e o capitão dela estão esperando na sala de exames. Venha pra cá agora. Em San Cristóbal. Foi um negócio complicado e eu entendo que você queira lidar com isso mais rápido e com menos escândalo possível. Mas eu queria ter certeza que você não ia fazer nada precipitado. Tô falando em capturar o espécime sem matá-lo. Se formos espertos, podemos ficar feitos pro resto da vida. Eu tenho conexões, Waits. Eu posso arrumar as coisas. Você tá ficando velho, Waits. Não pode fazer isso pra sempre. O que vai fazer quando Sevastopol for fechada? Você tem meu número. Ransom desligando. Mereceu.